Meu nome é Jéssica, sou de Salto de Pirapora, São Paulo, e sou empreendedora da Mimos Doces. Comecei em 2013, criei a marca Mimos Doces, né? Esse nome veio de origem porque eu queria algo que fosse assim, que destacasse, né? Aquela atenção que eu tenho de mandar um mimo para um cliente, de fazer tudo bem, bonitinho, arrumadinho. O que me interessou a marcar, criar o Mimos Doces, né? Ter essa marca foi depois de um tratamento que eu tive em 2012, né? Eu tive um câncer múltiplo de órgãos. Então, eu criei Mimos Doces, começando por brigadeirinhos, vendendo brigadeiro na rua, de porta em porta. Meu filho tinha apenas 11 meses quando eu comecei. Procurei o recurso do Banco do Povo, fiz um financiamento no Banco do Povo para mim ampliar, poder ter um negócio mais sólido. Resolvi montar minha primeira lojinha física. Minha lojinha física tinha 1,20 m de largura, era bem pequenininha. A gente ficou 3 meses nessa lojinha e viu que realmente dava muito certo a gente trabalhar com delivery e resolvemos ampliar, que é onde hoje, né, a gente tem essa loja que é maior. Uma das dificuldades como mulher empreendedora, né, desde o início e agora com a loja maior, a gente também sentiu isso, é a parte de fornecimento. A mulher tem mais dificuldade disso, né? É uma coisa que a gente precisava muito que mudasse, porque é algo que atrapalha bastante no dia a dia. E motivar, sim, você tem que correr atrás mesmo com as dificuldades que tem, né? Pegar tudo que tem de dificuldade, transformar em um objetivo, não desistir por nada. Empreender é isso, é você não desistir dos seus objetivos, dos seus sonhos com a primeira barreira que aparece na frente.